adultos são crianças, com dinheiro e com carros e com casas, andando de avião. E todo ano vão para Nova York, Roma ou Japão. Adultos são crianças, não trabalham de graça, não querem saber de pratos pra servir, querem se divertir. Como viram no programa da TV que dizia: bom dia, bom dia, hoje para de chover. Nós confiamos em você. Nós confiamos em você. Adultos são crianças, todos se abraçam pra cantar o show que está pra começar. Cantar pra se lembrar de quando se escondiam pra beber. Adultos são crianças, não querem perguntar, mas sempre fazem questão de sempre saber o que vai acontecer se um dia começarem a amar e dizer: bom dia, não vamos envelhecer. Nós gostamos de você. Nós gostamos de você.